Alô, sogra! É pra você, sogrinha. Pra você, sogrinha, que eu tô procurando ainda, que eu tô solteiro, né? Tô solteiro, mas tô procurando uma sogra desse jeito aqui, ó. Procuro uma mãe pra chamar de sogra. Olá pessoal, hoje estamos aqui diretamente do aeroporto de Guarulhos, esperando ele, Marques Brasil, ele que é a primeira grande aposta da Unique Music, ele que está vindo diretamente de Portugal, galera, é isso mesmo, estamos esperando ele aqui, ó, e vamos falar com ele? Vem comigo! Quero uma esposa fiel e uma sogra camarada. Olha só, gente, que eu encontrei ele, o Marques Brasil. Tudo bem, Marques Brasil? Tudo bem, bom dia. Bom dia, seja bem-vindo. Rapaz, você está chegando diretamente de Portugal. Você é a primeira grande aposta da gravadora Unique Music. Que prazer, que honra estar aqui com você. O prazer é meu, viu? Meio cansativa a viagem. Cansativa a viagem? Foi longa. Longa. Foi longa. Mas estou muito contente, feliz, esperançoso, cheio de energia ainda, porque temos muita coisa bacana para fazer. Eu fiquei sabendo, estou sabendo que você vai gravar um clipe, é isso mesmo? É o motivo principal da nossa viagem, né? Vim para encontrar com a galera da Unique Music Brasil. Nós estamos com um projeto muito legal. A gravação desse clipe vai ser feita lá na Feira de São Cristóvão. Tem uma galera já sendo contratada. E acho que vai ser uma coisa fenomenal. O pessoal aí que gosta de forró, vem uma surpresa muito, mas muito agradável para todos vocês. Você vai gravar a música, é a música, né? A Sogra. A Sogra. Rapaz, vou te falar, você já começou com, assim, com um título maravilhoso com essa música, né? A Sogra. É um título assim, super carismático. Vai ser gravado o clipe num local cheio de tradições nordestinas, que é o Point do Rio de Janeiro, ligado ao forró. Não só ao forró, mas principalmente ao forró, porque essa canção, a letra da canção, todo o cenário que está sendo montado para a gravação do clipe, tudo muito bem encaixado. Eu acho muito que especial. Vai ser uma surpresa muito agradável para o público no geral, principalmente para os amantes do forró. Rapaz, galera do forró, todo mundo que está aguardando ele, Marques Brasil, gente, vai ser demais essa gravação desse clipe. Vocês estão todos ansiosos, nós também aqui do programa Portal do Sucesso, e que honra estar com esse rapaz que está fazendo sucesso aí pela Europa. Oh, tô sabendo que você também abriu show, né, de Marai Maraíza, Eduardo Costa, cantor Daniel. É verdade, Marques Brasil? Pois é verdade, são 15 anos que eu em Portugal. Nesses 15 anos, 12 15 anos de carreira também? 12 anos de carreira. 12 anos de carreira. 12 anos de carreira em Portugal. E durante esse período eu tive a oportunidade realmente de fazer shows com grandes nomes da música popular brasileira, né? E música popular portuguesa também, que são influências na minha carreira, né? Pessoas que eu admiro, que eu gosto demais. Foi um momento único na minha carreira. O último show que eu fiz, a abertura do show da Maiara e Maraíza, subir no palco e cantar com elas num local emblemático que é o Coliseu do Porto. Como foi isso? Como foi isso? Foi um momento único da minha vida. Né? Rapaz, foi a cereja no topo do bolo, porque eu vinha de uma turnê de 2018, 2019, com mais de 150 apresentações no ano, por 10 países e tal, mas aquele momento ali, cantar com dois ícones da música sertaneja, duas meninas que são estouradas no Brasil. Imagino, inteiro, né? A mulherada tá estourada no Brasil, vou te e falar. E aquele momento ali foi um momento maravilhoso que eu vou guardar para sempre na minha vida, no meu coração. Foi a cereja no topo do bolo. Mas se não fosse vocês, homens, nós, mulheres, não existiríamos. Por isso que tá aqui, ó, o Marques Brasil, esse cara, verdade, esse grande nome, esse ídolo que está lá na Europa e agora vindo para o Brasil. Parabéns, Marques Brasil. Para mim é uma honra estar aqui com você, viu? Falando desse clipe maravilhoso, gente. A galera tá esperando em peso aí no Rio de Janeiro. Vai ser um prazer te receber aqui. Seja bem-vindo. Muito obrigado a toda a galera. Portal agora sucesso. Eu quero saber outra coisa. Calma que não terminou ainda. Eu quero saber desses ídolos maravilhosos que você abriu shows ou que você conhece, você é fã. Qual que você inspira mais nele? Olha, tem uma série deles. Eu digo porque não é só o ídolo por ele cantar bem, por ele ter muitos shows,
por ser muito conhecido no Brasil. Eu sou muito fã da história do cantor. Aquilo que ele fez, por onde ele passou, a luta que ele teve, o caminho que ele percorreu até chegar ao sucesso. Quem então, é ele, Mar? Tem alguns, não é? Eu sou muito fã do Zezé de Camargo e Luciano. Opa! Zezé de Camargo e Luciano, eu também sou fã. Pela história deles. Com certeza. Além do Zezé ter marcado uma época, o Zezé pra mim é um mito da música. Ah, ele é um ícone, não é? Ali é... Sou muito fã do Eduardo Costa, sou muito fã do Daniel, todos com o Gustavo Lima. Todos têm uma história assim riquíssima, né? De muita luta, perseverança. Porque não é fácil no caminho da música. Os caminhos, as estradas que nós percorremos são muito complicadas. Até você conseguir alcançar um patamar, até você conseguir realmente fazer sucesso, conseguir trabalhos mesmo, a luta é contínua, é muito grande. Essas pessoas que conseguiram realmente servem de inspiração para todos nós. Não só enquanto cantor, mas enquanto pessoas mesmo. Além de tudo, além dessa carreira maravilhosa, 12 anos de carreira, o Marcos Brasil também ganhou o primeiro concurso, né, da Unique Music. Da Unique Music. Como foi isso? Como foi isso? Na verdade, tá aqui hoje para gravar o clipe da sogra, com toda essa estrutura que está sendo montada pra gente fazer lá no Rio de Janeiro. Tudo começou ali, né? Tudo começou ali, início tudo de tudo. Ali, tudo começou ali, o Ricardo sonhou e me deixou entrar e embarcar no sonho dele também, né? E essa união de duas pessoas que sonhavam, que queriam divulgar, que queriam fazer algo mais pela música, surgiu a partir daquele concurso, que eu fui o vencedor, recebi da Unique Music Brasil todo o carinho, todo o apoio, todo o respaldo, e a canção Que Amor É Esse, que foi a vencedora, conseguiu atingir também em Portugal um público maravilhoso. Nós conseguimos levar essa canção para a televisão portuguesa, o público português adorou a canção, e no meu coração fica só o sentimento de gratidão pela Unique Music ter apostado também no nosso trabalho a partir dali. E deixar um abraço muito especial também para o compositor da canção, claro, que foi o Afro Nascimento, que é meu parceiro lá do Estúdio Casa Amarela. Qual o nome dele? Afro Nascimento. Afro Nascimento, obrigada, viu, por estar aqui, ó. Estou hoje com esse grande cantor, esse cara maravilhoso. E que pessoa simples, humilde. Adorei te conhecer, viu? Obrigado. Você está mais que convidado, está lá no nosso palco também. Mas nós estamos apreensivos para esse grande show que vai ter. E esse clipe maravilhoso, né? Com você aqui no Brasil. Agora fala pra gente, o que a gente pode esperar do seu show? É só forró? Tem sertanejo? Como que é? Meu show, uma das coisas que a gente aprende cantando em bar, né? Eu fiz muito bar, é uma escola maravilhosa, né? Então, de MPB, samba, sertanejo, forró, eu faço de tudo, na verdade, dentro da música popular brasileira. Mas hoje o nosso show é muito voltado para a música sertaneja, um pouco do sertanejo também mais clássico, né? E um pouco do forró, que é, nesse momento, o nosso foco na canção da sogra, né? Mas sem fugir muito das nossas raízes, que é música sertaneja, que é a minha raiz, que é realmente a minha verdade, não só enquanto cantor, mas enquanto pessoa também, né? Porque eu sou caipira. Você é caipira, eu também sou caipira. Sou do interior de Minas Gerais, tenho um orgulho danado. Lá em Portugal, as pessoas costumam me perguntar, mas você é brasileiro? Eu digo, não, sou brasileiro. Eu sou tão regionalista que eu costumo dizer que eu sou mineiro. Olha, um abraço pra galera de Minas. Mas é um show super animado, misturamos a música sertaneja com o forró. Composições próprias, alguns covers que a gente faz no show. Isso que é o legal, né? Isso que é o bacana, né? Isso que é o bacana, você misturar, né? E isso que a galera gosta, não ficar só no forró sertanejo, todo mundo gosta daquela mistura, quer dançar, é a paixão, apaixonado. Então, vou te falar, esse é o show do Marques Brasil, gente. Vocês têm que contratar. Quem quiser te encontrar, as redes sociais, como faz Marques Brasil? Bem, nós temos agora duas formas muito, muito simples, né, de encontrar uma pessoa qualquer, que é Instagram, Facebook, tá tudo lá, né, o canal no YouTube. Tanto do Marques Brasil, que é Marques com K, viu, gente, Marques Brasil Oficial, ou Nick Music Brasil. Então são formas muito simples e diretas de se chegar ao nosso trabalho, né? O pessoal vai lá no Instagram, procura por Marques Brasil Oficial, Marques com K, não se esqueçam disso. Lá em Portugal, pra galera de Portugal que tá assistindo a gente, não é K, é capa,
Marcas com capa. Oficial, o A Unique Music Brasil. Tudo a respeito dos nossos shows, dos nossos trabalhos, todo o material que nós vamos desenvolver aqui para as mídias sociais, vai estar tudo nesses dois canais, vocês dão uma olhadinha lá. É, se inscrevam no canal da Unique Music Brasil no YouTube, no canal do Marques Brasil e acompanhem que vem muita coisa boa por aí. Olha, e o programa Portal do Sucesso tem um presente para você, essa lembrança. Isso aqui é o troféu Estrelas, né? Você representa muito por a voz, pelo talento que você tem, pelo sucesso que você está fazendo. Que Deus te abençoe mais e mais. Você merece receber o troféu Estrelas do nosso programa, tá? Como você não pode ir até o nosso palco, nós vimos até você. Obrigada, viu, Marques Brasil? Que honra estar aqui junto com você. A quem você dedica esse troféu? A quem te ajudou? A quem sempre está ali junto com você? Olha, se eu fosse falar nomes, íamos ficar aqui muito tempo, né? Mas eu quero agradecer a muita gente bacana que me ajudou durante esse tempo todo. Tá retornando do Brasil, chegando agora de viagem, com esse monte de projetos que a gente tem montados aqui para o Brasil, depois de tantos anos vivendo fora, né? Fora de casa, né? Apesar de eu amar Portugal, das pessoas me receberem com muito carinho, a gente sabe que o nosso canto é aqui. E chegar no Brasil e já receber um agrado tão grande desse, lá, Brasil, lá em Portugal costuma dizer mimo. É pra deixar a gente muito feliz, viu? Muitíssimo obrigado, Deus abençoe a todos vocês. Agradeço a galera da Unique Music Brasil, meu parceiro Ricardo Senna, um parceiro meu de composição que está sempre ligado comigo em todos os projetos, que é o Afro Nascimento, e a toda a galera portuguesa que tem acompanhado, a toda a galera brasileira que tem agora chegado no nosso Instagram, no Facebook, tem acompanhado, a galera de Coronel Fabriciano, minha terra maravilhosa, interior de Minas Gerais, enfim, muita gente boa, e acima de tudo e de todos, agradeço a Deus pela oportunidade de fazer o que eu gosto, de fazer o que eu amo, e tá me dando oportunidade, né, de trilhar esse caminho junto com a Unique Music Brasil. E a você, muito Marques obrigado Brasil, pelo carinho. Que honra, que prazer, viu, te conhecer, que Deus te abençoe nessa carreira maravilhosa, que com certeza, né, é mais sucesso ainda. Obrigada também à Unique Music, parabéns. Esse é um grande talento do nosso Brasil, Marques Brasil. Estamos aí pro programa Portal do Sucesso. Valeu, gente. Olha só, pessoal, estou aqui novamente com ele, depois do clipe, essa gravação que foi maravilhosa. Muita gente lá na feira de São Cristóvão, que maravilha, viu? Foi a gravação desse clipe. Tudo bem, Marques Brasil? Mais uma vez, tudo bem com você? Ah, já tá indo embora, meu amigo. Tem que ser, né? Rapaz, eu já tô com saudade, viu? Que gravação maravilhosa desse clipe, que estouro, quanta gente, né? Como é que foi o carinho desses fãs maravilhosos? Olha, foi maravilhoso, viu? Maravilhoso. É difícil de contar os detalhes, viu? Aliás, para não estragar a surpresa. Mas foi muita gente bacana, a galera do que o Ricardo Senna, o pessoal da Unique Music preparou. Foi maravilhoso, o pessoal do forró, eu esqueci o nome do grupo, mas eram mais ou menos 30 pessoas que participaram só no balé. Mais a energia... Que equipe maravilhosa! Mais a energia do pessoal lá da Feira de São Cristóvão. Na verdade, quando a Unique contratou a galera para participar, não fazíamos ideia do quanto de interação nós teríamos com o pessoal lá da feira, né? E foi sensacional. Foi maravilhoso. Eu sou suspeito para falar, mas eu acho que o produto final vai ser maravilhoso. Tá? Foi um momento único na minha carreira. Com certeza. Os fãs alimentam, né, a nossa alma. O que é o alimento do artista, né? A força do artista. São os fãs, não é verdade? Com certeza. Né? Aliás, não existiria nada disso se não fosse eles. Né? Se não tiver aquelas pessoas que gostam da gente, que gostam de dançar o forró, que gostam de cantar a música com a gente, que gostam de estar ali participando daquele momento, é uma troca, na verdade, entre nós e eles, né? Então, eu acho que... E essa canção da sogra é o forró, o estilo, o ritmo, é uma letra leve. Vou te pedir uma tem coisa. Tem tudo a ver com aquele ambiente que foi criado ali na Feira de São Cristóvão. Só vendo, gente. Aguardem. Gente, tá lindo, tá maravilhoso demais esse clipe. Só que, olha, eu vou te falar, viu? Você já tá indo embora e eu quero uma palhinha aqui pros nossos telespectadores. Por favor, Marques Brasil. Com certeza. Dessa música linda, a sogra.
Galera do Portal do Sucesso, segura aí. Procuro uma mãe pra chamar de sogra, com a filha sincera e beleza de sobra. Mas tem que ser amiga e não agir como cobra. Ser solteiro é tão ruim, a solidão é uma droga. Eita, coisa boa! Esse eu vou te falar, eita, vozeirão! Eita, música boa, viu? Maravilhoso. É, não posso deixar aqui um abraço especial. Eu tô indo agora pra Portugal, mas vou deixar aqui um abraço muito grande pro meu amigo Robério Pacheco e o Ricardo Sena, que são os dois autores dessa música, letra e melodia. Linda. Vem um forró maravilhoso aí, um clipe maravilhoso, viu, gente? Aguarda. Aguarda, gente, aguarda. Lindo demais. Marques Brasil, junto com a Unique Music. Maravilhoso demais. Muito obrigado, meu amigo. Você já está indo de volta agora para Portugal, né? Volta para Portugal. Volta? Hoje. Tem alguma ideia quando você volta? Não. Se tudo correr bem, gente, nós estamos ainda em processo de organização junto com a Unique Music Brasil, Ricardo Sena, o pessoal está preparando tudo. E temos outros projetos aí para serem feitos aqui no Brasil. Mas eu creio que em dezembro nós vamos estar de volta. É, lançamento de clipe, tem live da gravadora, tem podcast, tem muita coisa. Aguardem, siga mais uma vez, viu, gente, lá no Instagram, no Facebook e no canal do YouTube Unique Music Brasil e Marques Brasil Oficial, tá bem? Eu tô esperando todos vocês lá, porque vem muita novidade pra vocês aí. Gente, continua ligadinho, tá? No Marques Brasil, na Unique Music, que eu vou te falar, é sucesso, na certeza. Obrigado a todos que sempre estão acompanhando esse grande cantor, esse grande artista e a Unique Music. E boa viagem pra você, meu amigo. Obrigado, tá? Beijão pra você, galera do Portal do Sucesso. Deus abençoe agora todos. Agora podemos vocês pegar pelo menos a mão, né? Porque... Agora, obrigado. Tá acabando, graças a Deus, né? Valeu, gente. Valeu.